E agora sim, a gente tem mais mágica com o Rodrigo Lima aqui no Hora da Alegria. Vamos embora? Então, vamos embora, Camila. Eu vou fazer uma mágica com você. Você ficou olhando assim, pô, não me chamou pra fazer mágica. Ah. Eu vou te chamar. Segura esse pedaço de papel, eu vou segurar outro pedaço de papel e eu vou deixar esse achando de papel novo. Tudo que eu fizer, você faz igual. Tá bom. É bem simples. Você pega o papel e rasga ele na metade. Aí, quando eu contar até três... Ah, não era pra ter rasgado já? Do três. Ah, tá. Mas tudo... Cadê? Pode fazer, pode rasgar. Isso. E o que é que a gente vai fazer agora? A gente vai fazer uma bolinha de papel. Pode fazer uma bolinha. E, Camilinha, a gente vai restaurar o papel. O papel não tá rasgado. Tá. A gente vai restaurar. Tudo que eu fizer, você faz. Tá. Sério? Eu não tenho essa prática, eu vou vomitar. Como assim? Sério? Meu Deus! Gente, não acaba, não. Rodrigo! Não acaba na minha boca. Meu Deus! Isso foi aquele pedacinho de papel? Foi? Foi. Tá bom? Acabou? Não, vou borrar. Meu Deus do céu. Problema. Minha gente, ele é só papel. Você tá comendo muito mal, Rodrigo. Pois é. Você viu, depois eu engoli isso aqui de novo. Camilinha, a gente... Meu Deus, eu tô passada. Palmas pra ele, né? Porque eu tô... Não, mas é fácil esconder isso aqui na boca. Ah, é fácil? É só deixar o... Não, isso aqui é seu estômago todo. Você só comeu papel hoje de manhã no café, né? Tô sabendo. Eu queria... A gente falou do meu livro mágico. Você já falando... Ah, meu Deus do céu, o que é o meu livro mágico? É um grupinho de amigos que eu tenho. Eles moram no meu quarto. E tem uma minha que tá até por aqui. Tá ali ela atrás. Ela veio... Deixa eu ver. Vem assim, bora, Rochelle. Ela gosta de se esconder, ela viu? Meu Deus ela do gosta céu. De se esconder. É a Rochelle. Oh, gente, olha que fofa a Rochelle. Gente, tudo bom, Rochelle? Ela me viu comendo, a gente tá com um pouco de... Tá com um pouquinho de fome, né? Bem-vinda à Hora da Alegria, viu, Rochelle? É a Camilinha. Ela ama seu programa. Ai, ela obrigada. Assiste, ela acha você muito bonita. Meu Deus, não, ela não quer lhe ver dançar. Quero! Você quer? Quero! Vai, você... dança, Rochelle, dança, alguém dança. Alguém quer ver Rochelle dançar? Todo mundo quer, meu todo Deus. Mundo quer. Tá bom. Vai, dança. O que é que você quer dançar? Michael Jackson. Michael Jackson? Olha, ela fazendo um moonwalk, minha gente. Gente, Rodrigo, obrigada pela sua participação. Ai, meu Deus do céu. Pare com isso, sua doida. Rochelle, obrigada. Não dá mais susto, não, em mim, não, tá? Não. Rochelle também tá lá, viu, gente, no espaço do meu livro mágico do Rodrigo. Todo mundo vai lá no shopping, tá carona, conferir essa festa toda. Rodrigo, obrigada, viu, mais uma vez. Obrigado, aqui no Hora da Alegria, a gente sempre tá de portas abertas pra você. E a gente continua a nossa festa agora com mais desenho animado, Rodolfo.